o HI Bitinga, então 27 de outubro de 2009. Nós estamos sobre uma área que foi atingida pelas águas do reservatório da HI Bitinga, pela STET, e sobre um antigo topo de terraço fluvial, poderia ser considerado um bloco testemunho que foi totalmente cercado pelas águas. Nesse bloco testemunho restante de terraço fluvial, nós encontramos um sítio pertencente aos grupos portadores da tradição Tupi-Guarani. Esses grupos nativos, eles costumavam ocupar realmente as proximidades das margens do rio, como aqui nós estamos, e eram ceramistas, eram excelentes ceramistas. E na superfície do sítio arqueológico, nós encontramos vestígios e evidências desses vasilhames cerâmicos. Na maioria das vezes, bordas, fragmentos de bojo, base. Aqui, como vocês podem ver, tem um fragmento de borda de uma dessas vasilhas, estilo roletado. Ela foi produzida pela técnica de confecção roletada, com nenhuma decoração, mas uma cerâmica de ótima qualidade produzida por esses grupos horticultores. Logo mais ali adiante nós temos um outro fragmento. Então, como a superfície do sítio já tá bastante alterada pelo uso do homem, nós encontramos com facilidade esses fragmentos. Aqui, um pouco mais a sudoeste do sítio, nós encontramos também outros fragmentos de cerâmica desses mesmos grupos da tradição Tupi-Guarani. Aqui mais uma borda corrugada, cerâmica. E aqui um fragmento bastante interessante, um fragmento pintado de vermelho sobre branco na superfície externa. E ainda se trata de uma parte de uma carena de um vaso, a parte da dobradura externa do vasilhame cerâmico. Esses grupos horticultores ocuparam as planícies das margens do rio Tietê, provavelmente por volta de 1500 anos antes do presente, e hoje nós encontramos os vestígios desses sítios, desses grupos horticultores, associados realmente ao rio, diretamente ao rio Tietê. Nós estamos a menos de 20, 30 metros do rio Tietê, de um lado, e do outro lado da inundação da UHI Bitinga.